Aí galera, tudo bem com vocês? Comigo tudo certo. Aí vamos dar mais um começo a mais um vídeo, né? Cachorro. Vamos dar começo a mais um vídeo, né? Aí vamos dar uma olhadinha na bicicleta, né cachorro? Quer aparecer também, cachorro? Vamos então, bora pro vídeo. Tá anunciando pra vocês que eu vou começar a postar vídeos somente todos os dias, valendo a partir de agora, né? Então eu vou estar postando todos os dias pra vocês, né? Tá postando todo dia pra vocês. Era isso. Fui. Aí golzinho, ponto 0, 23 anos. Agora primeiramente o não tá murcho. Não é, tá mais ou menos. Passei por cima da espinharia do caramba. Aí tem. Desliguei! Hoje eu vou estar fazendo uma experiência de como botar o litro no roda ali, no roda. Cara, não disse. Tá bom, vou ali pegar o litro e já volto com vocês. Ó a mundice, caiu. Vai ser com esse litro. Levantei uma bicicleta. Vamos escorrer ela ali. Acho que aí tá tudo beleza. Caguei tudo mesmo, não. É tão fácil que é só fazer isso aqui, ó. Entendeu? Vamos ver se foi barulho. Escorou o telefone? Deixa eu ver se tô pegando. Pegando. É, tá pegando. Caiu. Vamos ver se tá gravando aí. Tá. Vamos fazer um teste e já volto.